the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like a ceiling can hold us. Like a ceiling can hold us. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like a ceiling can hold us. Like a ceiling can. Fala, molecada, antes de começar o vídeo, é importantíssimo, brother. Velho, não te esquece, mano, senta logo o dedo nesse like. Se você for novo aqui no canal e não é inscrito, clica já em se inscrever e ative as notificações pra não perder mais nenhum vídeo novo no canal, beleza? E se você curte assistir live, mano, o link do meu canal na Twitch vai estar aqui embaixo na descrição. Se você não quiser perder mais nenhuma live minha, ative as notificações e me siga lá na Twitch, beleza? Tamo junto, galera, e se bora pro vídeo. Recruta, tá por onde o Recruta? Eu tô aqui, senhor, na saída. Tá certo. Recruta, fica de olho aí, fica de olho aí, vê se vai sair. Já tá amanhecendo já, Recruta. Acho que a gente só vai ficar mais algumas 2 horas aqui e depois o nosso turno vai acabar, certo? Sim. Caramba, que loucura, hein? Vou te contar, essa noite foi agitada, viu? Veio um carro da Sadia, do Todinho, e aquele outro... Que... ervas medicinais. Que... ervas medicinais, o Recruta? Ixi, ixi, tá vindo outro carro. Opa, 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 pois não, pois não. É um táxi aqui? Bandeira! Opa! Ô, o senhor é médico? O que foi que aconteceu? É, o que que falaram pra deixar essa moça? Falaram pra deixar ela aqui? Eu sou... Pode deixar ela no meu quarto. Recruta, ô, Recruta, ô, Recruta, tu tá de brincadeira, Recruta, com minha cara? Recruta? Olha só, olha, eu não me responsabilizo por nada. Olá. Tá mala, ok, eu sou legista, mas ela morreu. Eu vim deixar ela aí, tá? Falaram que ela é filha aí do comandante, coronel, não sei o quê, então, ó, falou, rapaz, falou, falou. Eita, peraí, calma aí, calma aí. Se vira, se vira com ela aí, foi. Calma aí, calma aí, calma aí. Ô, moça. Peraí, peraí. How are you? Opa, tudo bom? I did ninja, meu Deus do céu. Ixi, peraí. Ô, senhora. Ixi, ô, senhora, aguarde aqui dentro aqui, ô, moça. Aguarde aqui dentro aqui, moça, que já eu falo com a senhora. Fica aqui, ó. Peraí, calma aí, ô. Quem é que tá nesse tanque aí, ô, recruta? Não sei, não quer sair. Sai, por favor. Soldado Williams aqui, emergência aqui. Ih, show. Cadê a autorização de saída? Não, não, não. É, tá dentro do quartel, recruta. Tá de molecagem comigo? Pode autorizar a saída dele, pelo amor de Deus. Pode sair, senhor. Esses recrutas, eu vou te contar. Pode sair, ô soldado. Pode sair. Força aí a barra isso. Pode forçar que tá com defeito aqui, ó. Ô senhora, pois não, senhora. Bom dia aí, ó. A senhora é filha do... Eu posso levar ela até lá, senhor. Ô recruta, por favor, recruta. Fique em silêncio. Por favor, diga aí, ô senhora. A senhora é filha do comandante? De quem? Yes. Rapaz, acho que ela é americana. O recruta, faz o seguinte, recruta. O nosso turno já tá acabando. Tenta ir lá dentro pegar um veículo pra gente encaminhar ela lá pro setor lá do comandante. Até dois. My God. Meu Deus, essa mulher aqui acho que fala inglês. Olha, moça, I don't speak inglês, tá certo? I speak just... Isso, portaria 01. Fique. Só um minutinho, moça, só um minutinho. Ô, portão, tá na escuta aqui, portão norte aqui do forte. Pois não, o comandante? Ô, soldado, tô indo aí na porta averiguar a situação, como tá, pra eu já te dispensar do seu turno, ok? Tá. Espero que não esteja ninguém, nenhuma bagunça aí, ó. Obrigado. Tudo bem, câmbio desliga aqui, ô comandante. Ixi, tem mais um aqui, senhora. Ixi, ela vai fazer pilates aqui. Nossa senhora. Opa, pois não, opa, bom dia, ô senhor. Bom dia, tô trazendo a entrega do armamento aqui. Do armamento? Só um minutinho. Soldado, okay, soldado Marcelo aqui. Soldado Marcelo, peraí, só um minutinho, soldado Marcelo. Ô senhora, aguarde ali dentro, ô senhora, aguarde ali dentro. Aqui, sim, eu um carro aqui. Um outro carro aqui, ó. Ó o cara saindo aqui, pois não, pois não. Que tá ô, o senhor tá no caminho errado aqui, ó. Ô, soldado, o que minha filha tá fazendo? Eita, é sua filha, ô comandante? Hello, papi. O que você tá fazendo aqui, menina? Ixi, papi. Eu ia levar ela pra lá, o recruta, libera o cara da carga aí. O que tá acontecendo? Ô, soldado, que porra é essa que tá acontecendo? Que bagunça é essa aqui, soldado? Não, é caminhão de todinho, é negócio de pronto, o que tá acontecendo? Não, não, tenente, não, comandante, foi por... Não, tava tudo na planilha específica pra liberar. Que ótimo! Calma. Pode entrar, senhor. Ô, comandante, aqui, ó. Eles estão proibindo a minha entrada aqui, comandante, com armamento. Que bagunça é essa aqui na entrada, não, você vê? Ah, é...
céu. Senhor, eles estão proibindo a minha entrada aqui, senhor. Vê se me libera aí. Você vai passar a noite no mato? Ixi, meu Deus. Ô, moça, pera aí, senhora. Pera aí, ô, comandante. Vai pra lá. Eu levo a filha da senhora, comandante. Vai pra lá. Afasta aí, o cara vai passar. O cara vai passar, o comandante. Calma aí, deixa o cara passar aí, ó. Eu te levo pra lá. O Nascimento. Entregue seu armamento lá, Nascimento. Sim, senhor. Que pariu. Agora eu sou soldado. O que minha filha tá fazendo aqui na porta, soldado? Calma aí, comandante. Deixa eu lhe explicar, comandante. Ela chegou há pouco tempo aí no. Ela veio com um médico. Filha. Comandante. Para que faz isso aí. Ô, comandante, ela veio com um médico aí, o cara veio deixar ela num táxi. E um disse médico. Que era pra entregar pro senhor, entendeu? Um médico. O que, que você veio fazer aqui, menina? Ah, papi. Médico? Quem morreu? Fala que sua mãe já morreu aqui, ó. Oh, graças a Deus. Morreu? A véia morreu? Não, a mãe não. Tá que pariu. Ô, filha, entra dentro do carro. Ô, soldado. Não, papi. Eu levo ela, senhor. Calma, moça. Ô, 02. 02. Pega esse veículo e sai fora daqui. Ô, soldado, pega minha filha e deixa ela lá na minha sala. Agora. Tá ok, pode deixar. Ô, filha, acompanha o soldado aí. Ô, senhora, por favor, senhora, me acompanha aqui, senhora. Meu Deus do céu. Vem no meu carro, senhor. Acompanha o soldado. Eu vou nesse aqui, ô. Ô, 01, vai pra lá, 01. Ô, soldado, boa sorte aí, soldado. Valeu, se deu bem. Que pariu. Palhaçada. Caraca, que isso, meu irmão, vou te contar. Ô, pois não, qual é o seu nome mesmo que eu sempre me esqueço, ou a filha do comandante? Sam Michele. Quem, rapaz? Michele. É Sam Michele ou Michele? Michele. Ah, Michele, eu entendi. Sam Michele, caramba. Não, Michele. Um nome diferenciado, hein? Eu vou deixar a senhora aqui no quartel, aqui na sala do comandante, ok? Onde você quiser. Não, vou deixar a senhora na sala do comandante. Lá dentro da sala? Isso, dentro da sala. Eu levo a senhora lá pra dentro, se quiser. Oxi. Ô, recruta, o que você tá fazendo aqui, recruta? É pra você ir pro outro lado do quartel, recruta. Ah, tá bom, senhor. Ô, moço, depois passa o número aí, falou. Cara saliente, por favor. Vai me levar pra sala ou não? Vamos pra cá. Rapaz, que loucura. Rapaz, eu vou te contar, é cada uma que aparece. Não. Ô, Michele, ó, senhora, Michele, aqui, ó, entra aqui, ó, pode entrar aqui na sala aqui, ó. Pode entrar aqui, ó, isso, pode entrar aí, Michele. Obrigada. De nada. Ô, mas aí, ó, deixa eu te falar, tu é de fora, ô, Michele? Eu tô vendo aí que tu tem um sotaquezinho americano, fala inglês aí, o que foi que aconteceu? Ah, é que eu passei muito tempo fora do país. Ah, tá certo. E deixa eu te perguntar, eita, calma aí, Michele, te controla aí, fica embaixo aí, ó. Ó. Adoro. Ih, rapaz, eu vou te contar. Ó, a sala. Pera aí, Michel, te controla. A sala do teu pai é essa bem aqui da esquerda ali, ó. Tá vendo ali, ó? Daí a sala de controle. A sala de controle que tu fala, a sala de comando de satélite? Aham. Uh-huh. Isso. Ah, tá lá em cima, mas por quê? O que é que tem essa sala aí? Me leva lá. Te levar pra lá? Como assim, Michel? Sim. Não, eu não tenho autoridade pra isso, não. Ah, eu sou filho do comandante, não pega nada. Não posso fazer isso não. Se eu fizer isso aí, vai dar problema pra mim. Você tá com medo de mim? Não, afasta aí, ô Michele, afasta aí. Não fica muito perto não, porque senão pode dar problemas pra mim, viu? O problema, o único problema é... sou eu aqui. Não, pera aí, afasta aí. Afasta! Não. Olha essa tua mão aí, rapaz, essa menina é muito saliente, rapaz. Eu senti um volume. Ixi, tá calma aí, não, tô não. Vamos fazer o seguinte, Michele, vamos logo lá então subir, porque senão... Vamos. Vai ficar me atazanando aqui, vamos lá. Me leva lá. Ó, vamos subir aqui pela escada. Vamos subir aqui pela escada. Vai de escada. Ah, me carrega. Não, vai na frente aí, Michele, vai. Eu não quero cansar. Chega lá em cima. Vai lá, sobe a escada aí, vai. Eita porra. Caralho, o tamanho da jaca dessa pequena, vai. É doido. Pode ir. Falou alguma coisa? Não, nada. Eu tava vendo aqui a hora que era aqui. Caralho, isso aqui. Quer olhar mais de perto? Não, nada não. Pode ir indo. Qualquer coisa eu te mostro a hora mais de perto. Rapaz, essa jaca dessa pequena, vou te contar, hein, viu? Tá doido, tá só o volume louco. Vai, pode ir. Cuida. Vai logo, Michele, anda logo aí. Tô indo, calma. Seria mais rápido se me carregasse. Não, pode ir. Rapaz, sou. Essa pequena é criada em cativeiro. Vai. Vou te contar. Eu acho que é a próxima porta aí, ô, Michele. Dá uma olhadinha e vê se essa porta aí, ó. Não, essa aí tá trancada. Não é essa aqui não. Trancada. Vai, vamos indo, Michele. Tá demorando muito. Vem, sobe aqui. Pode ficar aqui na escada. Não, vai ficar em escada não, Michele. Tá doida?
Não. Aí não tem fim. Deixa eu ver se é essa... Não, nessa aqui não. Vamos embora. Rapaz, aqui... Não, a gente deve estar... Rapaz, essa torre aqui não tem presos. Fim. Não, a gente tá preso aqui não, tu é doida? Essa mulher tá vindo com tudo aqui. Calma aí, Michel, calma aí, tu é doida? Vem pra cá. Aí. Chegamos? Já acho que chegamos. Peraí, tem controle. Preso mesmo. Não, chegamos, peraí. Afasta aí. Eita! Opa, boa tarde, tudo bom? Ih, já tem pra todos. Pera aí, vem, não, essa sala aqui não, vem, é pra cá, uhum. É pra cá, isso, vem pra cá. Ô, Michele, faz o seguinte, espera bem aqui, ó. Tá vendo esse elevador bem aqui? Me espera bem aqui em frente do elevador que eu vou aqui em cima, rapidão. Tá. É pra ele esperar dentro do elevador? Não, espera do lado de fora, calma aí. Ih, rapaz, vou subir aqui e ver se tem alguém aqui, ó. Ver se tem alguém aqui em cima, porque às vezes fica aqui o pessoal da torre. E aí eu vou aproveitar. Caraca. Ih, tem só um aqui, ó. Ô, soldado, tudo bom, soldado? Boa tarde, ô soldado, o comandante tava chamando o senhor ali. Eu acho que era alguma coisa ali em relação ali a um avião que tinha dado um problema ali. Ele chamou o senhor pra descer. O senhor não é o soldado 69? É esse mesmo. É o 69, né? Então, 69, é. Ó, é pra tu ir lá, então, lá no hangar lá que tem um problema lá no avião, viu? Na aeronave. Beleza, vou lá ver. Tá ok, pode ir lá. Ih, rapaz, olha, vai lá, vai descer. Caraca, bicho. Mas vamos acompanhando aqui. Acho que já foi. Deixa eu ver aqui. É, ele já foi. Ô, é o soldado? Pois não? Vem cá, rapidinho. Diga aí, ô soldado 69. Você sabe quem é essa moça? Não, desconheço essa moça aí. Ô, moço, que é isso aí, moço? Comporte-se, moça. Ai, eu tô me alongando. Tá bom. Ó, o senhor pode descer, viu, soldado? Sim. O senhor pode descer, soldado. Eu vou voltar aqui e vou tomar o seu posto, tá ok? Olá, soldado. Qualquer coisa, eu tô de olho, hein, ó. Tá ok. Oi, não pode saber. O que diabo que ela vai falar com o cara lá? Peraí, deixa eu ver se ele já foi. Vem pra cá, Michel, vem pra cá. Ué, tá com pressa? Vem pra cá. Eu gosto bem devagar, hein. Ih, rapaz. Ó, tu queria ver aqui a torre aqui, ó. Tá aqui a torre aqui, ó. Cadê a torre? A torre tá aí, ó, a torre de comando aí, ó. Ah, mas eu acho que você não entendeu a torre. Isso é um pleonasmo. Eu quero ver. Como assim a torre? Que outra torre tá falando, sua doida? Rapaz, essa mulher é doida, rapaz. É um pleonasmo. Ixi, eu quero ver, rapaz. Outra torre. Caramba, rapaz, eu tô ficando. Calma aí, deixa eu ver aqui se vai dar pra tu ver essa torre. Eita, opa, pois não. O que tá acontecendo aqui? Oi, pai. O que você tá fazendo aqui, ô filho? Nada não, comandante. Meu Deus do céu. Ele tá me apresentando a torre. O que tá acontecendo aqui, soldado? Não, nada não. O que tá acontecendo aqui? Não, calma aí. O que você tá fazendo sozinho aqui com a minha filha? Calma, faz isso não. O que você tá fazendo aqui? Pai, ele tá com volume. Que é isso? Não, que volume não. Volume não, tenente. Que é isso daqui? O que é isso daqui no seu carro? Comandante, me escuta, comandante. Calma aí, comandante. Não, eu posso explicar, comandante. Tu quer ficar aleijado? Não, calma aí. Tu quer ficar aleijado? Peraí, rapaz, sai de mim. Não, comandante, escuta aí, comandante. É porque é sua filha. Calma aí, só comandante. Não dá tiro aí, não. Rapaz, ele tá ficando doido, tá atirando pra cima. Caralho, ele tá ficando doido. Fica pra lá, Michele. Desce essa escada aí, menino. Desce essa escada aí, vamos conversar com sua mãe depois. Ele falou que vai mostrar a torre. Não, a torre eu mostrei. Tá aqui, ó. Essa torre aqui, ó. Pra minha filhinha. Que torre que tu vai mostrar? Essa torre aqui é a torre de comando. Fique parado, cabra da peste. Que eu vou lhe dar uma chicotada. Não. Meu Deus do céu. Michele, sai do pé dele que eu vou explodir a cabeça desse. Não, que isso? Eita, caralho, como tu tá falando? Eu vou quebrar tudo. Não, comandante, calma. Ô, soldado, você foi. O que tá acontecendo aqui? O que tá acontecendo? Ô, não tinha nada. Minha filha tá aqui na torre 69. Hein, 69? Não, é que ele chegou pra mim e falou que um dos aviões estava com problema, eu fui verificar. Que avião, soldado? Que avião que tá com problema? Ô! Ele que inventou a história aí, soldado. O que você tá inventando? Não inventei não, foi porque me passaram. O Natanael me avisou de que tava fazendo um problema lá na aeronave. Sai daqui, Michele. Anda, desce a escada aqui. Agora, menino. Opa, deixa ele me mostrar. Vai logo, menino teimoso. Tá que pariu, essa menina teimosa. Ô, soldado. Oi. Você, soldado, vai passar 24 horas no pântano, soldado. Eita, é 24 horas, entendeu? Cara. Estamos entendidos? Nós estamos entendidos? Sim, senhor comandante. Sim, senhor. Sem dormir e sem comer. Sem dormir e sem comer. Isso mesmo, 69. Isso mesmo, aprendeu. Ô, 69, leva ele, 69. Leva ele. Meu Deus do céu, cara. Vai. Verdade, filha do mar, rapariga. Cadê minha princesinha? Cadê minha filhinha?
querendo abusar da minha princesa. Sua filha é uma danada. Ô, Cobb, o que você tá falando aí, ô soldado? Não, a cê filha tá querendo perder a vida? Não. Não foi nada do que eu falei. Porra. Ô, filha, vamos entrar no elevador aqui, vamos descer, que esses dois vagabundos vai... Os dois vagabundos? Só um ali que é esse safado aí querendo se aproveitar de minha bichinha. Venha cá, entra aqui, vem, filha. Ô, pai, entra aqui. Vou fazer 18 amanhã. Michele, entra aqui. Ah... Vamos descer aqui, ô soldado. Caramba, é por aqui, né, soldado? Isso mesmo, vai, eita, segue. Rapaz, vou te contar, hein, qual a dor de cabeça que deu pra mim. Rapaz, você tá muito ferrado. Ô, mas eu ia fazer o quê, soldado? Porra, tu viu lá a filha do comandante? Tu é doido? Então, por isso mesmo, filha do comandante. Porra, você rapaz. Não deveria ter feito era nada. Ô, quebra essa aí pra... Quebra essa aí, ô minha nova. Quebra essa aí. É regras. Ô, minha nova, quebra essa aí pra mim, por favor. Né, se eu quebrar esse prato, ele vai quebrar minhas pernas. Caraca, bicho, olha a loucura. Pô, são 24 horas lá mesmo debaixo do pântano, ô soldado. É, no pântano. Meu Deus do céu, olha a complicação que eu peguei pra mim. Caraca. Isso que dá. Porra, bicho, não acredito nisso não, cara. Ai, meu Deus. Só deixa eu tirar uma dúvida contigo. Pode falar aí, ô 69. Você tem medo de jacaré? Não, tenho não. Ah, tá, então... Jacaré, eu faço é comer jacaré. Eu como jacaré. O jacaré é como se fosse Big Bob pra mim. Ah, entendi. Porra, doido, caralho. Pessoal, vou desligando aqui, ó, vou logo terminando por aqui, beleza? Porque isso aqui vai ser uma dor de cabeça. 24 horas aqui no pântano, olha a loucura que pode dar, beleza? Me dei mal, cara. Eu não tava querendo fazer nada com a filha do comandante, mas... Porra, a outra cabeça falou mais forte. Então, vou finalizando aqui, pessoal. Tamo junto aí, beleza? Todo mundo que participou vai estar aqui embaixo na descrição. Tamo junto aí e até a próxima com mais um vídeo. Valeu, falou e fui. É nóis.